Fala rapaziada, bom dia, beleza? Não repare na tremedeira não, hein? Não é cachaça não. É porque eu tô com a mão no volante e a outra segurando o celular. Domingão hoje, estamos indo aí pra Porto Feliz, ó. Fazer um joguinho hoje. Hoje um joguinho básico, só um mata-mata. Que muitos operadores vão poder ir hoje. E tempão nublado, para que não chova. Lembrando vocês aí, ó, que acompanham o canal, que assiste e que não tem vontade de vir, não veio jogar com a gente ainda. Dia 12/11 agora, vamos fazer a segunda parte de Pablo Escobar. E contando a presença do pessoalzinho aí, ó, se tiver a fim de vir, essa é a oportunidade, hein? O primeiro jogo foi top, no nosso campo, jogamos. E reúne a galera aí, vamos lá. Quem não tem arma, venha, a gente arruma uma arma. Joga com a gente. Sinta o gosto, o que é Airsoft? Garanto que você vai jogar uma vez e não para mais. Valeu, galera. Vamos lá, um abraço. Até mais. Chegamos aqui, ó. Aí, quem tá aqui? Foto do creme, cara. Tá bom, Lino? Não, se filmar esse cara. Por que você não tá vindo mais? Por que você não tá vindo mais? Tá fazendo exame. Exame do quê? Não é sempre Pra ele aí, ó. Falta a explicação pro cara. Falta o brief. Tá vindo, né? Vai vir sempre agora? Não dá trabalho, né? Ah, sei. Aham. Só que eu tentei jogar com o Codo essa arma do Fabinho aí, ó. É exatamente, Fabinho. Olha, o mato tá crescendo aqui, cara. Olha o boneco aí, ó. Coloquei ele no pé dele pra me atirar lá do tanque dele. Até derrubei o bicho no tiro. Tiroso. É um tiroso, cara. Vou colocar aqui pra... a bundinha dela. É uma mulher. Vou colocar aqui pra enganar os caras. Manequim. Que a hora que os caras for descer, achar que é um operador. Tá valendo? Bora, Fabinho. Então, galera, nessa partida eu resolvi jogar meio recuado, coisa que eu não costumo jogar dessa maneira, e levei uma grande desvantagem, porque eu matei um operador só.
Aí eu vou explicar pra vocês mais na frente o que houve. Aguentei muito tempo aqui, ó. Resolvi avançar porque não dá pra ficar esperando não. Fiquei uns 25 minutos parado e nenhum operador pra mim. Nino, Fabinho matando os que vinham. Aqui eu avistei 2 operadores, só que eles estavam no respawn, né? Eles já tinham morrido e voltaram pro respawn deles. Eu não poderia fazer nada, tirar nada, porque mesmo porque eles não estavam no jogo ainda, né? Aqui, depois que eu subi nessa árvore, eu vi alguma coisa se mexendo no meio da mata. Olha aí o Lúcio aí. Só que eu não quis atirar porque eu achei que a bebê ia pegar nos galhos e não ia atingir ele. Mas me arrependi de não ter atirado, hein. Aguardei mais um minutinho, ó. Eis que aparece o outro operador aí. Ele foi o primeiro jogo dele com a gente. Ele tava numa boa posição pra mim ter atirado nele, mas ele tava progredindo bem. Eu falei, eu não vou atrapalhar a progressão dele não, porque o Fabinho tava à esquerda dele ali, ó. E tava meio perto também, acho que tava uns 10, 15 metros. Com a costa do jeito que ele tava ali, ó. Capaz que ele nem voltava a jogar mais com a gente.
Nessa posição aqui, ó, eu avistei um operador lá do outro lado da mata. Nesse momento. E resolvi dar a volta para tentar pegar ele por frente. Então, nesse momento eu cheguei e já avistei ele, né? Que eu já tinha visto ele antes. Eu vou abaixar e vou efetuar o disparo. Só que eu não reparei que a minha câmera frontal estava pausada. Que raiva. Só pude filmar o momento que ele estava saindo só. É isso aí, galera. Infelizmente nesse vídeo não tem muita ação, não tem muito o que mostrar não. Só alguns momentos do jogo mesmo.